PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui para o canal Espaço Pesca, com novidade que chegou aqui para a loja Espaço Pesca, loja feita de pescador para pescador. Pessoal, vamos dar uma olhada na bancada, mas antes de eu te falar, a esquinha que chegou é a Cúbio Junior. Vamos descer aqui, nós vamos já dar uma geral, eu vou falar algumas coisas da isca, das características técnicas, mostrar algumas cores. Lembrando, tá pessoal, esse material, o link para você olhar melhor as cores, verificar preço e poder também adquirir, vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Vamos lá, vamos descer aqui. Essa é a isquinha, pessoal. Cúbio Júnior, aqui eu coloquei algumas cores para vocês, tá? Não são todas, lá no site tem mais cores disponíveis, vou falar de algumas cores, mostrar algumas cores para vocês. Não tem ordem de preferência, não, tem outras cores lá também muitíssimo boas. Como eu sempre falo para vocês, a cor depende muito da cor da água que você está pescando no dia, tá? É evidente que a cor da isca vai variar de acordo com a cor da água que você vai estar pescando num dia. Essa é a Cúbio Júnior, é uma isca de meia água, é uma isca fantástica para você fazer pescarias aí, principalmente de tucunarés azuis, amarelos grandes e robalos grandes. É uma isca de meia água com ação rápida, bem rápida. Ela é ligeirinha mesmo, tá? Ela é uma variação de meia água da Timbale. Então vamos dizer assim, tem um centro de gravidade diferente, um balanço interno diferente. Vou começar aqui mostrando pra você, ó. Essa aqui é a transparente, tá? Toda transparente. Tem um detalhezinho, vamos dizer assim, um pouco avermelhado, rosa, no rabo e na cabeça, para dar um detalhe mesmo. Essa isca para águas claras é fantástica. Ela é, como eu falei pra você agora, ela é uma variação da Timbale, com equilíbrio interno feito próprio para meia água. É uma isca, assim como a Timbale, feita para peixe maior. Ela tem um trabalho bem rápido, tá pessoal? Vou trazer inclusive ela pescando com ela para você ver como é que essa bichinha arrebenta de pegar peixe. Uma próxima cor aqui bacana, pessoal, essa cor, quem me conhece, quem acompanha os vídeos aqui no canal, sabe que eu sou apaixonado pelo verde limão fosco. Essa cor sempre funciona em uma quantidade de águas gigantesca. É muito, muito, muito bacana. Uma próxima cor aí, pessoal. Essa corzinha aqui, ó. Olha que cor top. Transparente, barriga laranja e as costas amarelo limão. Essa corzinha aqui funciona muito bem aí, principalmente para águas um pouco mais cristalinas, um pouco mais claras, um pouco mais limpas, tá? Muito boa. Já peguei muito, muito, muito peixe com essa cor aqui. Próxima cor aqui, pessoal, cor 41, branca, costas amarelo-limão e a barriga laranja. Essa é uma cor que funciona para uma quantidade de cor de água bastante grande. É bem eclética. Funciona aí, eu poderia dizer para você, com uma cor meio que coringa, tá, pessoal? Funciona muitíssimo bem. Vamos para a próxima cor aqui, pessoal. Essa cor é uma cor que muita gente não dá valor, mas sempre que eu fiz vídeos para vocês com essa cor, sempre pega peixe. Sempre pega peixe. Porque tem muitos alevinos que tem essa coloração, tá, pessoal? Então vale e vale muito dar uma atenção especial para essa corzinha aí, ó. Transparente, barriga laranja e costas preta. E aí, como um último exemplo aqui, eu vou mostrar essa corzinha aqui, ó. Coringão, né, pessoal? Coringão é coringão, né? Branco, cabeça vermelha. Sempre pega, sempre funciona. Todo pescador gosta de ter essa cor na água. E aí, como eu falei para você, essa isquinha aqui é uma isquinha bem rápida. Vou mostrar um pouquinho das características técnicas dessa isca. Chama-se Cúbio Júnior, porque você tem a versão dela maior, tá? Ela pesa 9 gramas, mede 9 centímetros, é um peso de arremesso muito bom, tamanho muito bom também. E a ação dela é de meia água. Isca bacana, tem várias cores aqui no site. Vários modelos de cores diferentes, isca muito boa. Eu vou trazer o teste dessa isca para vocês, tanto em robalo quanto também nos tucunarés. Aguarde um pouquinho só que com certeza eu farei para vocês. Pessoal, o link desse material está aqui na descrição do vídeo. Não perde tempo não, clica lá, vai dar uma olhada nas outras cores que tem, no preço que está super, super, super campeão. Vale, vale cada centavo. A isca que pega e pega muitíssimo bem. Se você gostou do vídeo, deixa aquele joinha pra gente. E é isso aí. Se inscreva no canal. Não esquece de acionar a sinetinha. Um abraço, pessoal. Valeu. Até o próximo vídeo.
We'll be right back.